but suffering from success. Yeah, some poor things. But thankfully, we will get into it rather quickly here on to bank. See what we end up with to start. We are going to have Liquid on defense first. So they are going to have first operator ban. And what will it be? Probably Thatcher or Habana. There's the Thatcher. Wonder if we'll get the Kaid ban then. I mean, we're playing. We're definitely playing in Latin America. Yeah. This means, of course, Maverick going to be pretty important if Kaid is not banned and Habana is banned. We'll see. Just counting down the last second. No, Thermite. Different hard breacher. Botando rufflezinho pra dentro, tá ligado? Né? Now, of course, that does make some sense for the basement. I mean, most of the bans on hard breachers are about the basement. The default plant spot that you'll do generally requires Thermite to do it, or Bancão baniram Thatcher e Thermite, really os times. Trying to be creative and use all of your blowtorch to get a nice big man-sized hole. Quem baniu Thermite foi T1. Also possible. Maestro, next to go. So far, as far as I can recall, we've então, only one no banco ban. Eles têm Maverick e Ribana de Hard Breach. Eu não sei se eles conseguem abrir praticamente todos os sapões. Isn't it? Well, where's Spencer? Spencer, e we need that fact. The number? Pop-up fact there. Text me. But só que lá em cima, no presidente, vai ficar um pouco difícil sem Thermite. Vai ser um buraquinho muito ruim, a não ser que eles façam de Maverick, né? Into the, o que eu não vejo muita gente fazendo, inclusive. So we're going to get double hard breachers here. This is the first site. We were just talking about it. Warden also makes sense here if he sticks with that. That is a big tell you're probably going to be playing on basement first, but you don't really need to worry about telegraphing that because most of the time most teams are going to be playing on basement first. So you don't need to worry então, so much, but he's going to stick with over two. Cubanis, something he's actually tried out a few times that I think is somewhat effective is playing that clash. The problem is trying to have someone that plays well enough behind you to land those shots if you're going to do that because you... It's one thing to stall them, it's another thing to kill them because you're not going to be able to hit clash. Fire or anything like that without switching the shield all the way behind your back. You know, apesar de que essa comp que a T1 pegou, ela é muito boa contra Clash, tá ligado? Você tem stun da Zofia, mais a granada. Se o Sex ficar na escada e os caras da T1 conseguirem combar direitinho, ele tá morto, tá ligado? Mininha padrão, pra defender o bombear. Não é uma mira tão difícil de lidar, né? Porque é uma mira bem padrão, você consegue jogar fogo lá, você consegue tacar granada tanto pela porta do bombo quanto pelo vermelho, e a T1 vai fazendo o domínio. Forced could still do that in their game, but they failed at it multiple times and wasted a lot of time regardless, and I think that's the big thing. Even though 1:20 ele já tem o domínio do mapa, é um bom tempo para você conseguir finalizar, só que eles ainda não dominar o servidor. E nem vão, vai ser por, pelas costas. Two big kills right now as Missile Force Liquid to play a bit more defensive. O pessoal da T1 soube aproveitar o fraco da tática da Liquid, que é justamente você ter a Clash. A Clash tem um campo, né, uma área de ação, mas fora aquele campo ela tá fora de jogada. Então eles aproveitaram que ia ser tipo, ia ter menos gente nas costas, até porque a Clash não fica sozinha no servidor. Eles ponderaram, provavelmente vai ter alguém na garagem e outros dois no bomb, né? Então foi exatamente isso que aconteceu. Ó, fizeram roam ainda, só que o PSK acabou pegando o kill. Isso não poderia acontecer, melhor. Paulo's ready to pounce. Ryza will find PSK. There's the double tap. Paulo taking one down. Filippo is down. And Luke is able to pick up the Sexy rotacionou e pegou o sapão. Sexy Cake with the SPSMG. Retake da Team Liquid foi muito bom. Between, the fuser and a very soft wall. Na T1 não podia ter perdido o domínio de cima. Que é justamente isso que acontece. He's trying to help his teammate out as he's unlikely to be pushed. And he's going to rotate down finally. Pretty much over there. Dano. You got sexy cake. O Clash vive ainda, Dano. Setup é bem roubado se você não,
preservar, conseguir preservar as miras, né? Porque é um posicionamento muito bom. O Nesk já tá lá embaixo, justamente, provavelmente, para preservar essas miras, porque se você entrar embaixo, você tira todas as miras que ficam no bomb, né? Contrapartida, deixar um cara sozinho embaixo é perigoso. Vamos ver como é que vai ser. PSK tá junto embaixo. Ou seja, só tem 3 caras no bomb. Se eles fizerem um rush bomb 5x3, eles podem levar vantagem, né? Podem ser 2 caras fora de jogada. Acho que o Goyo entra forte no meta ou só situacional? Acho que ele entra bem forte no meta. Ó, bem o que eu falei, eles optaram por caçar, mas aí, ó, o PSK acabou tirando vantagem. Você pegar uma Valk sozinha no mapa é muita vantagem do ataque, velho. Até pela arma da Valk, tá ligado? O PSK geralmente ele dá bala nessa área aberta aí. Bem roubado. Felipe está dead. That's PSK collecting the heads. Finally gets shot down. Luka does it, but at what cost? Both of their soft breach are dead. 3x3, mas eu acho que essa trocação favoreceu muito o ataque, porque a Team Liquid perdeu uma C4 e a Team One só perdeu o Breach. E não tem nem Maestro. A única coisa que eles poderiam tirar era os escudos do Goyo, né? Ele dominou a Lan House e se ele conseguir... ele abriu ali, agora não tem muito o que a defesa fazer, não. Só que aí não podia tomar essa trocação. All takes down the Havana, that's the flank now that's been taken out. Luka tries to walk up, he's the last man alive suddenly, and there's a double peek. Well done. Falou brabíssimo na trocação, velho. Ganhou na trocação esse round. Porque taticamente a vantagem era da Team One, cara. Só que o que eu falei, como não tem Thermite Open, é muito difícil de você abrir um pixelzinho ali, fica muito ruim. Não seria bom usar o capitão no lugar da Gridlock no round 1? Até liberar o 10.000. Paulo cortou todo mundo. Depende da proposta, o Crazy. Capitão é bom pra mim praticamente todos os setups, né? Mas depende da intenção do ataque. Com a intenção do ataque, pelo que eu vi ali, era justamente era caçar e de repente marcar a rotação. Acho que a Gridlock atende mais essa proposta. Inclusive, a Team Liquid podia até pegar um Mute pra colocar nas miras e eles não iam abrir de jeito nenhum. Mas como são só 5 personagens, né, você não pode trazer tudo. Ainda dava pra trazer Bandit pra botar no... na parte da cozinha ali, ou Mute, mas não tem como trazer tudo, né? Então eles têm que fazer uma escolha. A Valk de escudo é uma das coisas que a gente tá vendo aí acontecer, porque tem pouco boneco de escudo, né? Fora o Goyo, obviamente. Tem pouco boneco no meta que tem escudo agora. Tiraram o escudo do Jäger, ele era o que geralmente pegava, né? Ou do Maestro também, que rolava também. E esse escudo aí é basicamente uma mirinha, né, velho? Uma mini espelho negro. A diferença é que os dois lados se veem, né? O que a T1 escolheu fazer é optar pelo ataque vertical. Mas nesse bomb eu não sei se vale muito a pena, porque gasta muito tempo. Se eu não tiver ninguém caçando junto embaixo, não dá pra pegar as kills, ó. Acho que provavelmente foi isso que eles fizeram. É, Felipox embaixo e o Buck em cima abrindo, porque obriga os caras a se movimentarem, o Felipox vai lá e pega. Mira de arame também, bem observado. Eles estão puxando muito mais para os recursos e o ataque não tem como saber disso, né? Então eles provavelmente esperam tomar C4.
que deixa o ataque muito mais lento. Esse Helipox ali tá difícil entrar sozinho ali, cara. Ele pode muito bem tomar uma rotação, porque ele tá sozinho. Não abriu o alçapão, como é que desce? Muito difícil esse setup que a Liquid montou. O que eu faria no lugar da Team One é dominar primeiro o Saguão e já cortar a rotação ali da Valk, tá ligado? Pegar ali pelo que a gente chama de Moringa, que tem aquela bibliotequinha do Saguão. Você corta a rotação ali do... daquela parede, e você já vê o corredor do elevador todo. Já tiraria aquele escudo, porque dá muita vantagem ao PSK. Ele não tá deixando o Felipox trabalhar no saguão, porque ele não consegue entrar no arquivo, no funcionários. E é uma rotação muito boa, né? Porque você além disso consegue subir a escada branca, que eu não lembro de ter visto ninguém marcando, o que é um erro também. Mas o resto a T1 tá fazendo bem, tá trabalhando vertical, conseguiu abrir os alçapões, então é só questão de pegar aquela posição chave ali, que a Liquid já entendeu que aquela posição do escudo do PSK é uma posição muito chave. Vamos ver, se aqui embaixo, o Felipox pegou mais uma kill. Ó, depois que conseguiu dominar isso aí, ó, acabou. Acabou a mira cruzada. O Sexy desceu, tá fora de jogada. Ó, acabou, tá ligado? Isso poderia ter sido muito mais rápido, tá ligado? Mas foi um ótimo ataque. Sexy Cake fora de jogada. Depois que a Team Liquid perdeu o posicionamento do Sexy Kick ali no corredor do elevador, acabou o round, tá ligado? Porque simplesmente não tem posição pra você ficar. O ataque abriu os alçapões e ainda conseguiu dominar a parte do elevador, já era, cara. Just lost gunfights. You saw the mirror trying to take one, for example. Clash 6 pick 2 again for CCTV. Mas os times estão se respeitando muito, cara. Geralmente a Liquid é um time mais agressivo, né? Do que eles estão mostrando. Que nem o Paulo buscando trocação mesmo no primeiro round ali, ou segundo round. Conseguiu ganhar as trocações, tá ligado? Só que nesse round aí todo mundo se respeitou muito. As trocações importantes foram acontecer tipo faltando 40 segundos para acabar o round. Agora é embaixo e a Liquid vai vir de novo com a Clash. Eu particularmente não gosto muito dessa tática, mas eu sei que tem time que só ataca pelo servidor, então isso é muito bom, tá ligado? Para times que não sabem atacar costa, esse setup é muito bom. Porque nesse setup, você vê a Team Liquid usando esse setup, ou sei lá, qualquer time, vamos supor. Ah, tem time usando Clash no banco, o que você vai fazer embaixo? Abre os alçapões primeiro, marca a volta, e pronto, e vai trabalhar o outro lado, porque aí vão ser talvez dois jogadores fora de jogada, entendeu? E aí a defesa só tem duas opções: ou eles rotacionam por cima, ou eles voltam e tentam a trocação com o cara do sapão. Ó, foi o que a gente falou. São dois caras no servidor, tá vendo? E olha quanto recurso eles estão gastando só pra tirar esse cara do servidor, tá ligado? Sendo que são só três caras no bombe, vamos supor. Se você corta a rotação desses dois, são três caras no bombe. Pra deixar safe, eu deixaria alguém marcando a escada do azul, com certeza, em cima do verde. E alguém marcando o sapão, que ficaria 3x3 no bombe. Mas dava pra trabalhar o objetivo. Ó, errou a granada, fudeu. Agora vai ter que ir na bala. Muito difícil. Usou o capitão errado. Mas saíram na vantagem.
Three players in here. Four Team Liquid still alive. And with a minute 10 left, Team One are actually doing this. The flank from the sewers is the way. Saíram na vantagem 4x3 com um minuto, a vantagem toda da Team One. Hey, can't drop hatch. A Liquid tem duas C4s em um minuto, não tem nenhuma smoke pra gastar tempo, então. É. I'm feeling comfortable in the servers. You gotta get in through different entrances, and sewers is the way to go. That might have been the play that helped save the day here. They've got a man. Eu acho que o capitão ainda tem mais um fogo. Se ele jogar esse fogo dentro do vermelho, vai ficar bem difícil. Moringa, ele tem que estar preocupado com a garagem, não tem como, né, cara? Ó, eles não botaram nenhum mult, nem nada, então, sei lá. Eu acho que quando tem mira é obrigatório você pegar alguma coisa pra segurar a mira, né? Smokes sendo feitas. Essas smokes, geralmente, eu prefiro quando é fake, tá ligado? Porque os caras, eles vão dar cara. Olha o reflexo que o time defensivo tem, ó. Ó, smokeou. Ó. O maluco vai dar cara aqui, ó. Viu? Então você imagina, se você faz um smoke fake, sem ninguém se mexer, se o time da defesa não tem nenhum intel no bomb, eles vão dar cara, tá ligado? Então às vezes vale a pena, você que tá com vantagem numérica, 4x2, 4x3, 5x3, smoke uma fake que os caras vão dar cara, você vai pegar mais vantagem, tá ligado? Mas nesse caso eles já foram pro plant. Ó. GG, ataquezinho. Top. Então vamos ver. Sempre bom ver os recursos do time, ó. Team Liquid tem duas C4s. Não sei se o Sex tá de C4, acho que ele tá de biriba. Acho que são duas C4s, duas biribas e quatro arames. O Nesk vai tentar um pulo ou não? Voltou. Não sabe se foi visto. Então a Team Liquid tem dois caras fora do bomb. Se não demorasse muito a leitura, dava pra fazer um avanço rápido no bomb. É muito difícil de você conseguir contestar um 5x3, né? Se você tira rápido os arames, você entra no bomb, cara. Se você vê, os três caras vão estar na trocação contra cinco, eles podem até matar dois ou três, mas eles vão ter o bomb, tá ligado? O ataque vai ter o bomb. Isso é uma questão de estatística, né, na verdade. Tá porra. Muito bom esse shield pra não conseguir, o pessoal não conseguir varar. Nesk já pegou o Reduct. Da onde? Nossa, velho, ninguém marcando na Claraboy, ninguém marcando o drone. Isso aqui no banco não pode acontecer, cara. O foda do suporte flex é isso. Você tem que ser o cara que vai marcar a rotação, tá ligado? Porque seu time tá lá, tentando abrir os recursos, tá tentando ganhar mapa. Se você não marcar, velho, o cara acontece isso. Esse rapelzinho OP pesão pra caramba. 4x4. Olha isso, velho. Se você entender... Olha a quantidade de recursos que tem pra frente, mas atrás, ó, a gente não tá vendo, né, na live. Mas olha a quantidade de recursos que tem pra frente, e o pessoal da Team One só veio atrás, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Já estão lá em cima, e cadê os caras da defesa, tá ligado? Não sei se não tem câmera, mas lembra que tinha dois lurkers e só tinha três caras no bomb. O Doc morrendo, a gente tem o Sexy Cake aqui na banana, né, que a gente chama. E só mais um cara, e o Moringa no zelador. E acabou, cara. Os caras subiram a escada. Olha lá, já estão dentro já, mano. Três caras dentro do bomb. A leitura da Tion é muito boa, mano. Você, com certeza, isso aí é obra do Reduct, velho. O maluco é brabo na leitura. E aí, agora quem tá lá embaixo vai tentar subir a milhão ou vai tentar gastar C4 de baixo. Eu gastaria C4 se tiver intel, né?
Eu gastaria C4 antes de subir. Mas dá pra ver que a T1 também não tá marcando rotation, então. Ó, o Nesk. Puxando pra bala, vai ganhando vantagem. Isso aí já dava pra ter rolado o plant, ó. Desde que o Moringa morreu, dava pra plantar ali atrás do sofá. Aqui, ó. Vamos ver se vocês conseguem ver. Ó, esse sofazinho aqui, ó. Depois que o Moringa morreu aqui, era só vir um cara e plantar aqui, acabou, tá ligado? Um cara marca a vinda da banana, outro cara marca a vinda do zelador, acabou. Plantou, já era, velho. Jogou muito. Mas o Nescão, mano, puxando a responsa total, velho. Agora o Sexy tá de smoke. Tirou a Clash, viu que não tava dando muito bom. Pra quem é smoke nessa posição, não é uma posição tão difícil, mas tem duas observações que são dicas muito preciosas que eu tenho pra mim, assim, que eu posso passar pra vocês. Que é quando passar um drone, não atira de 12, tá ligado? O drone já sabe que você vai estar ali, tá ligado? Porque corre o risco dos caras baitarem o drone. Tipo, o drone passa, você atira 12 e é o tempo que o cara tem pra te matar, tá ligado? Já aconteceu comigo muitas vezes. E a outra dica é se os caras estiverem marcando costa não, atacando costa, volta. Se os caras estiverem atacando costas, volta pro bombe e marca a escada branca, cara. Você consegue smocar o elevador, consegue smocar a queda dos alçapões e troca de 12 na escada branca. Consegue trocar com quem vem garagem, se perder a garagem, né? Tomara que não perca, porque depois que perde a garagem, foda. Well, that's only one now. That's, I mean, that's somewhat worth it to get that clear, but the push from sewers read into this time by PSK1. Assim que você faz, assim que eu faço o quê, Yuri? Eu não entendi até agora. Ele podia ter strafado mais. Habana pushes right into him. 3x2 agora vai ser aquele típico Chifitogra. E aí, o time vai perder esse Jäger. Isso é bom também, ó. O Jäger de 12. Por que o Jäger de 12? Porque ele consegue repor as defesas ativas. Mas se o time inimigo vê que você tá de Jäger de 12, se ele sabe o timing certinho, ele vai gastar a primeira. No momento que ele ouvir você colocando, ele vai rushar, porque você vai estar com o gadget na mão, tá ligado? Então é uma faca de dois gumes, tem que trabalhar muito com o timing, senão. E o smoke ali, né, ajudando, ó. Meu Duke morreu. Como que o Kaid morreu? Eu não vi, velho. Jogão esse aí, né, Dudão? Porra. O Lexin usa muito o Arden lá. O Arden é bom que você não fica cego, realmente. E tem umas plays que o pessoal tá fazendo agora. Agora, entre aspas, né, que já tem bastante tempo isso. Que a Zofia stuna e o cara banga. Porque aí o cara não consegue virar, tá ligado? Aí é OP pra caralho mesmo. Mas existem outros meios, tá ligado? Felipe está olhando para drops. Nada disso. Lucid vai,
turn around, he's left blue, so you wasted a lot of time as team one. Might have lost. E ela de 12, ela de 12 é bom também, já usei bastante. Oh. Paulo rushou Costa. Não, podia ter perdido essa trocação. Que isso? But they're gonna trade around. Sexy Cake turning in. The diffuser is being set. Paulo, well done. It's Luke on the de 12. É isso que é foda. Pegou o Jäger de 12, é o que eu tô falando. Ou, sei lá, ela de 12. Se os caras atacarem o outro lado, é uma trocação a menos. A não ser que você seja o mestre da pistola. Nem fodendo. Se ele ganha isso aí, mano, vai falar. A Team 1 optou por duas ACOGs, só uma C4. E o Smoke, nenhum jeito de queimar carga. Até porque o bano Termite foi deles. Então provavelmente eles imaginam que a Team Liquid não vai usar uma Verick para abrir a frente. E eles já estão preparados então para um possível setup de Ribana na frente. Então vamos ver como é que eles vão defender. Ó, tem um cara na cozinha. Área aberta, no caso. Olha esse dronezinho. Foi o que eu falei, deixar a Valk sozinha. Com o drone posicionado, velho, os caras conseguem triangular nela muito fácil. Vamos ver o que, que vai acontecer. Provavelmente eles vão pegar essa kill free. Nossa, velho. Eles já sabem que, ele tá avançado. Kill free. Provavelmente já tem intel desse cara aqui avançado. O Moringa vai tacar um fogo nele. Bangou. Ó, tá queimando, safado. Voltou, morreu. O bom do capitão é isso, cara. Tirar os caras de posição sem precisar gastar defesa ativa. E aquilo, saiu do posicionamento, morreu. Sexy pegou uma kill provavelmente do rapel. Se eu não me engano, ele ainda faz aquele rapel. O Nesk já embaixo, 4x2. Agora vamos ver como é que eles vão finalizar um round. Um minuto ainda no relógio. Lukid com 20 de vida. Eles podem fazer uma smoke fake. Eles ainda estão abrindo a frente. Agora se tem um cara no rapel, não é muito válido você pular, porque vai deixar o falso no 1x3 ali, tá ligado? Então o negócio é pegar kill na frente mesmo. É, dá pra jogar bem devagar, que nem os caras estão falando. Ó, fez fogo, smokou. Acho que essa smoke foi fake, ninguém fez nada ainda. É, começaram a plantar agora. Mas muito difícil de perder. A vantagem numérica que a Liquid pegou no começo ali, só se eles entregassem muito. Eles já foram pro bomb arquivos funcionários agora, vamos ver. Bomb do arquivos funcionários, eu particularmente gosto de defender, porque tem uma tática bem legal aí. É, que em breve vocês vão ver. Mas antigamente eu não gostava muito não. Ele depende muito do time também, né? Porque se o time já manjar da sua tática, e se for uma tática padrão também de roaming, ó, e os caras não fizeram nada muito mirabolante, só vão na bala mesmo. E aí marcou a rotação desses caras. Fez uma boa caçada. Eles não estão nem usando mira, lembrando que a mira tá open. A mira é ótima pra você fazer setup em cima, tá ligado? Mas você tem que se preocupar com o lobby, porque você tem que ter alguém em ATMs para te atirar nesse rappel.
And that's a very common thing to happen. So you need someone to take and hold lobby, or at the very least ATMs. Um minuto já foi, eles estão fazendo um rapel pra marcar a volta. Um erro aqui que eu já vi, o Sexy, eu não vi ele botando o drone na garagem. Esse cara que faz esse rapel, é bom ele dar uma olhada esporádica no drone na garagem, porque ele pode tomar pique. Mas é raro de acontecer, né? Acontece mais em treino, porque o pessoal tem mais coragem em treino. Mas em campeonato, é raro o pessoal rushar da garagem. Mas em treino direto, o pessoal tem mais coragem nos treinos, né? Boa câmera. Sem IQ, preciso nem falar, né? Valeu, Dan. Tamo junto aí, mano. Sim, até ontem uma variedade tática muito legal. Ó, todo esse avanço aí, os caras estão vendo pela câmera, velho. Deitou a granada. Blue. Caralho, essa granada aí, tio. Pera aí, da onde? Provavelmente a granada bateu em uma das janelas e quicou ali. Porra! Cara, é pra luzão. Já me deu umas ideias aí, hein? Por isso que é bom ver VOD, velho. Sempre pega alguma coisa. Ah, essa granada aqui é muito difícil do cara sair vivo, velho. Brum, já caiu. É isso aí mesmo, ela bate aqui, ó. Nossa, brabo, paluzão, brabo. É uma granada bem simples. Mas a gente não vê muito isso acontecendo, né? Porque os times preferem atacar pelo outro lado. Aí esse cara aqui, ó. Qual que é a grande falha dessa defesa? Depois que o Lukid morre, o cara da lateral ali, o Ryze, ele fica sem mira cruzada. Então ele vai trocar um X1. E é muito difícil ali. A vantagem é toda. Toda do ataque. Um minuto, 5x2. Cabuloso. Look at those pings coming out though. Will it, all the cams still up? Will it matter even? He's sitting in archive solo. It's like the 35 segundos, dificilmente ele vai ganhar um X4. Eles vão dronar a paciência da Liquid. Ah. Brabíssimo. Vai plantar suave. Vai varar. GG, mano. É, foi cravar no Nesco, o Paulo apareceu, foi isso mesmo. IQ seria intermediário ou entry? Dá pra fazer dos dois, cara. A maioria das vezes, ela é o entry atualmente, é o segundo entry. Mas pode ser intermediário também. Rapaziada, então é isso. Vou finalizando aqui, porque às 4, ó, terminamos aí, ó, cravadinho. Às 4 horas eu tenho treino com o time. Então, obrigado quem acompanhou até agora. Valeu pelos follows aí.